Meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Comigo tudo bem, tudo em paz. Pessoal, vamos de barrado hoje? Muitas pessoas me pedem barrados, né? Eles falam, ah, você só traz caminho de mesa, traz os barrados também. Então aqui está. Como eu tenho encomenda de seis panos de prato que vai aqui perto da minha cidade para Cabralia Paulista e uma das encomendas é esse modelo, então eu resolvi trazer para vocês esse trabalho aqui. Eu tirei ele de uma revista de ponto cruz que também veio barrados. De crochê junto. Ele não é assim, tá, pessoal? A, a, o modelo na revista é completamente diferente. Eu fiz uma adaptação e ficou assim, eu gostei bastante do resultado. Então, ele é uma, uma adaptação minha. Não vou falar que é uma criação minha, porque quando a gente cria uma peça, a gente cria do zero, a gente não copia de nenhum outro lugar, né? E aqui eu copiei algumas carreiras sim, principalmente as iniciais, tá? Então, a gente vai fazer esse trabalho, ó, observe, ele é um trabalho bem grande, ele tem um total de nove carreiras, nove carreiras só o barrado, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove carreiras. Se eu for contar os espaços vazios e o caseado, um total de onze carreiras. Então, eu não indico fazer com uma linha grossa. O ideal é fazer com uma linha fina, como essa aqui que eu fiz, tá? Que é a tex 151, ou até mesmo uma tex um pouco menor. Então aqui está, ó. Vamos aprender aqui carreira por carreira. Vou passar para vocês toda a pontuação. Então vamos dar início ao nosso trabalho, iniciando com a lista de materiais. Eu vou utilizar a linha Clea 1000, na cor branca. A Tex dela é a Tex 151, a agulha indicada a 1,25. Para quem tem a pontuação bem apertada, eu recomendo um ponto para quem tem o ponto um pouquinho mais frouxo mais largo eu gosto de utilizar um ponto zero tá pessoal eu como o meu ponto ele é bem apertadinho então eu utilizo um ponto 25. também além da linha Cleia 1000, eu vou utilizar duas agulhas porque duas eu uso essa aqui que na verdade é a agulha de quando eu comecei a trabalhar com o crochê Minha primeira agulha observem como ela está mas a ponta está perfeita. Essa agulha, ela é a número seis, ou seja, a 1.0 milímetros. Eu uso ela para furar o tecido, fazer o caseado, enfim. Porque o tecido, esse que eu trabalho, ele é engomado. E ele é um pouquinho duro. Então, o ponto zero, por ter a, a, a ponta um pouquinho mais fina, é mais fácil de furar. Principalmente nos cantinhos onde eu faço o... Onde eu alinhava o pano, tá, pessoal? Que fica mais grosso. Agora, para o, o barrado... Eu tinha pego a agulha errada. Para o barrado, eu vou utilizar a agulha 4, ou seja, a 1,25 milímetros, tá? tá que é a linha indicada para fazer o trabalho com a cleia 1000. Também vou precisar de uma tesoura para os nossos arremates e, claro, o pano de prato, né? Aqui eu tenho meu pano de prato, ele eu uso da marca Estilotex, antiga em goma têxtil, pano medida 72 por 45, 100% agudão. Uma trama bem fechada, tá? Um pano bem gostoso. Ele é um pouquinho grosso, perfeito para pintura, tá? Ele vem gomado, mas depois de algumas lavagens, a goma dele sai tranquilamente. Eu uso na minha cozinha, no meu dia a dia, para secar a louça. É maravilhoso. A medida aqui, então, está 72 por 45, tá? Essa é a medida que eu vou estar trabalhando hoje com esse barrado. Eu utilizo também a medida 72 por 50. Mas esse tamanho de pano, setenta e dois por quarenta e cinco, foi a medida que a cliente pediu. Aqui, meus amores, eu já dei início, tá? Eu fiz o alinhavado do pano. Eu alinhavei porque esse pano ele só vem com a bainha nas laterais, no sentido do comprimento, na largura não. Então eu fiz aqui, tá? Ó? Eu fiz aqui, passei uma linha, né? Fiz um, um alinhavo com a golilinha, claro. Tá, isso aqui estou do lado avesso, sempre fazendo do lado avesso. Esse é o lado direito. Então, já alinhavei os dois lados. O lado do barrado eu já iniciei. Fiz aqui esse caseado, deixa eu aproximar aqui para vocês. Fiz esse caseado aqui, ó, tipo um X, né? Então, eu não fiz com, não vou fazer com vocês nesse vídeo porque eu já tem o vídeo aula dele aqui no canal. Então, eu vou deixar o link de como fazer esse caseado. Tá aqui no canal. Caso vocês queiram fazer outro tipo de caseado, tipo esse aqui, né? Que são quadradinhos, fiquem à vontade. Aí vai do gosto de cada um. Então, deixa eu passar para vocês a quantidade de pontos. Aqui, as pessoas me perguntam, Neuza, você faz, você conta caseado? Não, amores, eu não conto caseado. Ou seja, esse aqui, né? Eu não conto. Esse aqui, que é o caseado, eu faço aleatoriamente, lógico. Inicio aqui e concluo aqui. Eu volto fazendo quadradinhos, espaços vazios, tá? Eu chamo de quadradinhos, algumas artesãs chamam de espaços vazios. Aí você se adaptem à melhor maneira que vocês gostam de chamar. Então, esses quadradinhos eu conto, tá? Esses aqui eu gosto que dê exato, dê certinho para não faltar e não sobrar, para que fique um trabalho bem perfeito. Então, para esse tamanho de pano, que é o 72 por 45, eu fiz um total de 55 quadradinhos, ou seja. Pontos vazios, tá? Quadradinhos vazios. Aí vocês vão me perguntar: esse barrado é múltiplos de quanto? É múltiplos de 10 mais 5, tá? Então, para cinco aqui, vai me dar cinco motivos. Eu fiz 55 quadradinhos. Vamos supor que vocês vão fazer aí quatro motivos. Seriam 45 espaços vazios 45 quadradinhos vazios. Ou vocês vão aumentar. Vamos supor que o pano de vocês é maior do que eu estou trabalhando, que é o 72 por 45. Aí vocês vão colocar seis motivos. Então vocês vão fazer sempre o um múltiplo de 10 mais cinco. Se eu tenho 55 para cinco motivos, eu terei 65 para seis motivos e assim sucessivamente. Tanto para diminuir como para aumentar múltiplos de cinco. Múlti desculpa, múltiplos de 10 mais cinco. Não tem como errar. Então vamos lá, vamos iniciar o nosso trabalho. Então eu concluí os 55 quadradinhos. Agora vou iniciar o nosso trabalho, o nosso barrado. Então eu vou começar aqui com uma correntinha. Faço aqui uma correntinha, já entro direto aqui dentro do meu primeiro quadradinho. Faço aqui um ponto baixo. Essa correntinha que eu virei, que eu fiz agora, que eu subi, ela me faz a vez de um ponto alto, tá? Desculpa, de um ponto baixo. Então eu já tenho aqui dois pontos baixos da correntinha que eu fiz. Mais o um ponto baixo que eu fiz aqui dentro. Entro dentro do mesmo quadradinho e faço mais um ponto baixo. Venho aqui em cima do ponto alto e faço um ponto baixo. Então eu tenho aqui um, dois, três, quatro, quatro pontos baixos com a correntinha que eu fiz. Venho para o próximo quadradinho e coloco dois pontos baixos aqui dentro. Um ponto baixo em cima do meu ponto alto. Em cima do próximo quadradinho, dentro do próximo quadradinho, na verdade, dois pontos baixos. Em cima do ponto alto, um ponto baixo. Vou para o próximo quadradinho e coloco dois pontos baixos aqui dentro. Em cima do ponto alto, um ponto baixo. Então, eu trabalhei um, dois, três, quatro quadradinhos. Vou trabalhar mais um. Vou para o próximo quadradinho, coloco aqui dois pontos baixos. Coloquei um, coloquei dois. Venho aqui em cima do meu ponto alto e coloco um ponto baixo. Aqui, amores, no sexto quadradinho, ó, fiz aqui, um, dois, três, quatro, cinco, aqui eu tenho meu sexto quadradinho, aqui eu vou colocar apenas um ponto baixo, apenas um. Nos demais, eu coloquei dois, aqui eu vou colocar apenas um, ok? Faço uma, duas, três, quatro correntinhas, quatro correntinhas é o suficiente para a minha tensão de pontos. Caso, caso vocês precisem de mais, coloquem de menos também, tá? Aí adaptem a pontuação de vocês, a tensão do ponto de vocês. Então, vou pular aqui esse quadradinho que eu coloquei apenas uma correntinha dentro, vou pular o segundo quadradinho, e no terceiro, eu vou colocar aqui dentro um total de quatro pontos altos. Coloquei um, dois, três, e agora, quatro. Vou fazer uma, duas, três correntinhas. Vou laçar o meu fio e aqui dentro do mesmo espaço que eu estou trabalhando, ou seja, do mesmo quadradinho, eu vou colocar mais quatro pontos altos. Já coloquei dois, agora três e agora o meu quarto. Então, fiquei aqui com quatro correntinhas, quatro pontos altos aqui dentro, né? Três correntinhas de separação e mais um bloquinho de quatro pontos altos. Agora, eu vou fazer uma, duas, três, quatro correntinhas. Aqui a gente vai ter uma diferencinha. Pulo aqui um quadradinho no segundo, eu coloco apenas um ponto baixo aqui dentro. Venho aqui para o próximo ponto alto, coloco um ponto baixo. Dentro de cada quadradinho, dois pontos baixos. Em cima do ponto alto, um ponto baixo, no próximo quadradinho, dois pontos baixos. Em cima do ponto alto, um ponto baixo. No próximo quadradinho, dois pontos baixos. Aqui no ponto alto, um ponto baixo. Trabalhei por um, dois, três quadradinhos. Vou trabalhar mais dois. Então, venho aqui no próximo quadradinho e coloco dois pontos baixos aqui dentro. Aqui em cima do ponto alto, um ponto baixo. Então, tenho um, dois, três, quatro. Vou para o próximo quadradinho. Coloco aqui dois pontos baixos. Coloquei um. Coloquei dois em cima do ponto alto, um ponto baixo. E aqui, pessoal, dentro do próximo quadradinho, apenas um ponto baixo. Então, aqui no início, eu fiquei com 17 pontos baixos. Aqui, eu vou ficar com 18, ok? Agora, por quê? Porque aqui, ó, eu tenho um, dois, três, quatro, cinco quadradinhos. Dentro desses cinco, contando com os pontos altos, eu tenho 16 pontos baixos. Mais um aqui dentro desse quadradinho, 17. E mais um aqui dentro, 18. Agora, faço um, uma, duas, três, quatro, vou repetir os bloquinhos, tá? Pulo aqui o quadradinho que eu tenho um ponto baixo dentro, o segundo e venho no terceiro. Vou repetir aqui o meu bloquinho de quatro pontos altos. Laço o fio, coloco um ponto alto, já vou pôr aqui o meu segundo, vou pôr o meu terceiro. Vou puxar sempre o fio, porque essa linha, ela dá muito nó, ela é muito fininha. E agora, o meu quarto ponto. Uma, duas, três correntinhas. Vou laçar o meu fio e dentro do mesmo espaço, quatro pontos altos novamente. Então, fiz um bloquinho de quatro pontos altos, três correntinhas de separação e mais um bloquinho de quatro pontos altos dentro do mesmo quadradinho. Olhem aí. Agora, vou fazer quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Pulo aqui. O primeiro quadradinho, venho aqui no segundo e coloco aqui dentro apenas um ponto baixo. Aqui apenas um. Venho aqui no ponto alto, um ponto baixo. Dentro do próximo quadradinho, agora dentro do próximo, eu vou trabalhar dois pontos baixos. No ponto alto, um ponto baixo. Dentro do próximo quadradinho, dois pontos baixos. No ponto alto, um ponto baixo. Entro aqui dentro do próximo quadradinho e coloco dois pontos baixos aqui dentro. Em cima do ponto alto, um ponto baixo. Vou para o próximo quadradinho. Coloco aqui dentro dois pontos baixos. Coloquei um, coloquei dois. Em cima do ponto alto, um ponto baixo. Deixa eu ver por quantos. Opa! Deixa eu ver por quantos quadradinhos eu já trabalhei. Trabalhei por um, dois, três, quatro. Vou trabalhar mais um. Então, aqui dentro do próximo, dois pontos baixos. Em cima do ponto alto, um ponto baixo. E aqui, amores, ó, dentro do próximo quadradinho. Eita, que tá difícil hoje, essa linha tá desfiando bastante. Aqui dentro do próximo quadradinho, apenas um ponto baixo. E agora eu vou repetir o que eu fiz aqui, ó. Vou só dar início, tá? Porque é a mesma coisa que eu já fiz nos dois motivos. Esse vídeo ele vai ser bem grande, porque o trabalho é grande, tem nove carreiras, tirando o caseado e os pontos vazados aqui, os pontos vazios, né? Os quadradinhos vazios. Ele é bem grande. Então, eu fiz aqui quatro correntinhas. Vou pular esse quadradinho que eu fiz um ponto baixo, o segundo, e no terceiro vou fazer quatro pontos altos: dois, três, quatro. Vou fazer três correntinhas: uma, duas, três. E no mesmo espaço eu vou repetir aqui meus quatro pontos altos, tá, pessoal? Então vamos fazer repetições até chegar lá no final. Coloquei dois. Agora três e quatro, quatro correntinhas, uma, duas, três, quatro e fazer a mesma coisa. Pulo aqui um quadradinho no segundo, coloco apenas um ponto baixo e assim por diante conforme eu já fiz aqui com vocês por esses dois motivos aqui. É só fazer a mesma coisa até o final. Vai dar aqui um total de cinco motivos. Vou fazer o meu e já retorno. Então eu concluí aqui, tá, pessoal? Deixa eu só explicar aqui no final do último quadradinho. Aqui eu coloquei três pontos baixos, tá? Então coloquei um aqui em cima do ponto alto, dois pontos dentro do quadradinho, um e um e um ponto em cima desse ponto alto. Então aqui também eu fiquei com 17 pontos baixos, tá? Agora eu vou virar o trabalho e vamos fazer a carreira seguinte, carreira de número 2. Como eu tenho mania de. Eu tenho mania, não, né? Como eu ensino crochê-filé, eu tenho mania de numerar as carreiras, tá? Até dos barrados. Eu acho mais fácil. Então, vamos lá. Aqui, eu já virei pra gente dar início à segunda carreira do barrado. Eu não vou fazer a correntinha agora, tá? Agora, eu não quero fazer não aumentar é, pontos baixos. Pelo contrário, agora eu vou diminuir. Então, vamos lá. Venho aqui no próximo ponto baixo direto, sem fazer nenhuma correntinha. Faço aqui um ponto baixo. Então, fiz um. No próximo dois, no próximo ponto baixo três, no próximo quatro, no próximo cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze pontos baixos, quatorze e agora quinze. Esse último ponto baixo aqui eu não vou fazer, tá? Então, vamos diminuir de dois em dois. Tínhamos 17 na carreira anterior, agora ficamos com 15. Agora, aqui também vai ser a mesma coisa, tá? Aqui temos 16, 18, vamos ficar com 16. Mas vamos lá, vamos fazer juntos. Aqui, deixa eu ver quantas correntinhas eu vou colocar. Deixa eu colocar cinco e ver se é o suficiente. Uma, duas, três, quatro, cinco. Laço o meu fio. Pulo dois. Aqui eu vou pular dois pontos altos. Venho no terceiro. É cinco correntinhas. Para mim não vai ficar legal. Então eu vou colocar seis correntinhas, tá pessoal? Eu não. Por isso que eu falo para vocês. Eu não tenho a contagem certa de correntinhas. Eu vou adaptando ao meu trabalho, porque cada tensão de ponto é uma coisa. Nesse meu eu vou por seis. Na segunda carreira, na primeira eu coloquei quatro. Então uma, duas, três. Quatro, cinco, seis correntinhas. Eu acho que vai ficar bem melhor. Pulo dois pontos altos, venho no terceiro e faço um ponto alto. Venho no próximo ponto alto e coloco aqui um ponto alto. Tenho aqui dois pontos altos. Agora, eu vou entrar aqui dentro, ó, das minhas três correntinhas de separação dos bloquinhos anteriores. Aqui dentro, eu vou colocar três pontos altos. Coloquei um, coloquei dois. E agora, três. E eu tinha feito dois pontos altos em cima dos pontos altos. Então, eu fiquei aqui com um, dois, três, quatro, cinco pontos altos. Dois em cima da pontuação e três dentro do meu espaço de três correntinhas. Faço uma, duas, três correntinhas novamente. Venho no mesmo espaço e coloco três pontos altos aqui dentro. Mas deixa eu fazer de novo que ficou feio. Deixa eu até desmanchar esse aqui. Só tô desmanchando, tá, pessoal? Não tô fazendo ponto a mais, não. Só estou refazendo o meu quinto ponto, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou fazer as três correntinhas novamente. Agora, vou colocar aqui três pontos altos. Um, que eu trabalho quando não fica legal, a gente desmancha e faz de novo, né? Dois, três. Então, aqui dentro do mesmo espaço, eu coloquei três pontos altos. Agora, eu venho aqui, ó, em cima do ponto alto, ó, dos do meus quatro pontos altos que eu tenho aqui, coloco um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Então, eu fiquei aqui com cinco pontos altos. Cinco pontos altos, três correntinhas e mais cinco pontos altos. Agora, uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Vou pular aqui, ó, o meu primeiro ponto baixo, vou para o segundo. Faço aqui um ponto baixo. No próximo, dois. No próximo, três, quatro, cinco. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 pontos baixos, 14, 15 e agora meu 16. Então eu fiz aqui 16 pontos baixos. Eu não trabalhei o primeiro da carreira anterior e não vou trabalhar o último. Estou fazendo diminuições. Duas, eu vou ficar fazendo diminuições de dois em dois pontos baixos em cada carreira. Agora, faço novamente. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Laço meu fio. Pulo aqui dois pontos altos de base e venho no terceiro. Faço aqui um ponto alto. Venho no próximo ponto alto de base, um ponto alto. Tenho dois. Entro aqui dentro do meu espaço de três correntinhas e coloco aqui dentro três pontos altos. Coloquei dois... E agora o meu terceiro, uma, duas, três correntinhas, laço o meu fio, entro no mesmo espaço e coloco aqui três pontos altos. Coloquei um, coloquei dois e agora, três. Venho aqui para o ponto alto, seguinte, um ponto alto. No segundo ponto alto, um ponto alto. Então, fiquei aqui com um bloquinho de cinco pontos altos, três correntinhas, cinco pontos altos. E agora, eu vou fazer a mesma coisa. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Vou pular o meu primeiro ponto baixo e vou para o próximo. E vou fazer aqui 16 pontos baixos, tá? Não vou fazer com vocês até o final, porque são apenas pontos baixos em cima de pontos baixos. Não trabalhei o primeiro, não vou trabalhar o último. E aqui é a mesma coisa que eu fiz nos dois primeiros motivos. Vou fazer até o final e já retorno. Prontinho, concluí aqui os cinco motivos, tá, pessoal? Aqui no final também, ó. Aquela correntinha que eu subi quando eu iniciei a carreira, que aqui foi o início. Então, aquela correntinha, acho que não dá pra ver, eu não vou aproximar muito, que pode desfocar a imagem. Aquela correntinha que eu subi, ela está bem aqui, ó. Eu não trabalhei ela, tá? Deixei ela para trás, então, fiquei aqui com quinze pontos baixos também. Agora, vou virar o trabalho e vamos fazer a carreira de número três. Aqui eu vou direto para o próximo ponto baixo. Não faço correntinhas também, então faço aqui um ponto baixo, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11 pontos baixos, 12 e 13. Começamos com 17, depois com 15, agora 13. Esse último aqui, observem eu não vou trabalhar ele, tá? Agora eu vou fazer aqui. Deixa eu ver se seis correntinhas. Não, tem que ser sete ou oito correntinhas. Então vamos lá, vamos ver aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Eu sempre faço o teste, tá, pessoal? É assim que eu trabalho. Eu faço o teste, vejo se sete funciona. Vou lá e ponho lá onde tem que colocar na minha pontuação. Se não ficou legal, eu faço mais uma. Ficou muito, eu diminuo, tá? É assim que eu trabalho. Então, aqui eu vou pular dois pontos altos de base e venho no terceiro. É, sete correntinhas para mim tá perfeito. Venho no próximo ponto alto, um ponto alto. Já tenho aqui dois pontos altos. Venho no próximo ponto alto, três. Então, tenho aqui. Ponto alto em cima de ponto alto, três pontos altos. Ponto alto em cima de ponto alto. Agora eu vou entrar aqui dentro ó, das três correntinhas que eu fiz e aqui eu vou colocar três pontos altos. Coloquei um, dois e agora o meu terceiro. Uma, duas, três correntinhas. Laço o meu fio dentro de, dentro do mesmo espaço e coloco aqui mais três pontos altos. Coloquei dois e três. Venho aqui em cima do ponto alto seguinte, faço aqui um ponto alto, então tenho quatro pontos altos. No próximo, cinco. Vou refazer o quinto tá, porque escapou aqui da minha agulha. Então, cinco, um, dois, três, quatro, cinco. E no próximo ponto alto de base, um ponto alto, então fiquei aqui com seis pontos altos, três correntinhas e seis pontos altos. Agora eu vou trabalhar a mesma quantidade de correntinhas que eu trabalho de um lado, eu trabalho do outro. Então vou fazer aqui sete correntinhas, uma duas três quatro cinco seis sete pulo o primeiro ponto baixo venho no segundo. vou fazer aqui ponto baixo em cima de ponto baixo sem pular nenhum. já fiz dois três quatro cinco seis sete oito nove. 10, 11, 12, 13, aqui vamos ficar com 14, ó, venho aqui e faço o meu 14, meu ponto baixo de número 14. Observem que o último aqui, eu não fiz nem o primeiro, tá? Então, pulei um aqui e outro aqui. Agora, eu vou fazer a mesma coisa, eu vou fazer o meu bloquinho de seis pontos altos, separado por três correntinhas. Então, faço aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas, laço o meu fio, pulo um ponto, dois pontos de base e vou aqui no terceiro. Faço um ponto alto. Vou no próximo ponto alto de base, mais um ponto alto, tenho dois. No próximo ponto alto de base, mais um ponto alto, fiquei aqui com três pontos altos. Laço o meu fio e entro aqui dentro do meu espaço de três correntinhas. E aqui dentro eu vou colocar três pontos altos também. Prontinho agora eu vou fazer três correntinhas, uma duas três, vou laçar o meu fio e volto dentro do mesmo espaço e coloco aqui dentro três pontos altos. Coloquei dois e agora três. venho para o próximo ponto alto de base um ponto alto. tenho aqui quatro pontos altos no próximo um ponto alto cinco e no próximo ponto alto seis uma duas três quatro cinco seis sete. Observe que eu faço aqui os seis pontos altos, três aqui dentro do espaço e três em cima da pontuação. Aqui também me restam dois, tá? Igual lá no início. Então, fiz aqui sete correntinhas, pulo o primeiro ponto baixo, vou para o segundo. E vou fazer aqui a mesma coisa que eu fiz anteriormente. Aqui eu vou ficar com 14 pontos baixos, tá, pessoal? Então, é a mesma coisa. Tudo que eu fiz aqui, aqui e aqui, eu vou fazer para cá, até chegar ao final. Vou concluir e já retorno. Prontinho, concluí aqui, ó, os meus cinco motivos: um, dois, três, quatro, cinco. Aqui eu deixei um ponto baixo a fazer, tá? Não se esqueçam, pessoal, que aqui eu sempre tenho um ponto baixo a mais que aqui. Aqui eu fiquei com 14, aqui com 13, tá? Eu não fico com 14 aqui, aqui apenas 13. Aqui eu tenho um a menos do que nos demais aqui, tá? agora eu vou virar o trabalho para a gente dar início à carreira de número 4 agora eu estou trabalhando do avesso tá do trabalho aqui está o avesso ó. olha aqui onde passei o caseado aqui ó do lado avesso agora eu vou aqui ó vamos para a carreira 4 no próximo ponto baixo eu vou fazer um ponto baixo sem fazer nenhuma correntinha tá pessoal no próximo ponto baixo dois. no próximo três no próximo quatro. no próximo cinco. seis. 7, 8, 9, 10 e 11. Então agora eu fiquei com 11 pontos baixos. Não faço aqui o último, tá? Esse eu deixo sem fazer. Agora eu vou fazer. Eu fiz, aqui eu fiz 7 correntinhas. Vou fazer 8. Vamos ver se vai dar certo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Laço o meu fio pulo um ponto alto de base, dois pontos de base e no meu terceiro faço um ponto alto. É, eu vou ficar com oito correntinhas, para mim tá bom. Depois eu vejo, se eu achar que não fica eu e faço de novo. Vocês vocês se adaptem, tá pessoal? É aquilo que eu falei, depende da pontuação de cada um, da tensão do ponto. Não adianta eu falar para vocês façam oito, façam nove, vocês têm que se adaptar, aí vê como que você não vai ficar muito esticado, não vai ficar muito largo. Deixa eu pôr a minha pontuação e aí eu vou ver. Então, coloquei aqui, ó, pulei dois pontos altos de base no terceiro, um ponto alto. Venho no próximo ponto alto, dois, no próximo, três, no próximo, quatro. Então, fiz aqui ponto alto em cima de ponto alto, um total de quatro pontos altos. Vou entrar dentro do meu espaço de três correntinhas. Vou pôr aqui três pontos altos. Coloquei dois e agora vou pôr o meu terceiro. Então fiquei aqui com sete pontos altos. Uma, duas, três correntinhas. Laço o meu fio, entro no mesmo espaço, coloco aqui três pontos altos. Coloquei um, dois e três. As é, minhas oito correntinhas foram suficientes, tá? Não vou desmanchar. Agora eu fiz aqui dentro três pontos altos. Venho aqui no ponto alto e faço um ponto alto. Tenho aqui quatro. Venho para o próximo ponto alto de base um ponto alto cinco, no próximo ponto alto de base, um ponto alto seis. Deixa eu ver se é isso mesmo. Deixa eu ver aqui, pessoal. Eu desmanchei, pessoal, aqui na carreira de baixo, aqui, no motivo desse motivo, na carreira anterior, aqui dentro, aqui eu coloquei só cinco pontos altos. Por isso que não estava batendo a pontuação. Agora, eu desmanchei e fiz certinho, ó, Um, dois, três, quatro, cinco, seis, conforme eu tinha dito para vocês. Agora eu vou fazer as três correntinhas, né? Então, eu já fiz aqui um lado, ó. Então, eu fiz aqui as oito correntinhas, pulei dois pontos de base e coloquei um, dois, três, quatro pontos altos em cima da pontuação, três pontos altos aqui dentro. Eu estou apenas refazendo, tá? Porque não deu certo a pontuação, que eu tinha esquecido um ponto na carreira de baixo. Aí, eu entro aqui dentro do mesmo espaço. Estou fazendo a mesma coisa, tá? Que eu já tinha feito. Eu só tive que desmanchar. Aí eu entro aqui dentro do mesmo espaço de três correntinhas e coloco aqui três pontos altos. Coloquei um, agora dois, e agora o meu terceiro. Venho aqui em cima do próximo ponto alto, um ponto alto quatro, no próximo cinco, no próximo seis pontos altos. E no próximo sete, agora sim deu certo. Olhem aí, então fiquei aqui com sete pontos altos, três correntinhas de espaço e mais sete pontos altos desse lado. Vou fazer aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntinhas. Vou pular o meu primeiro ponto baixo, vou para o segundo. E vou trabalhar aqui ponto baixo em cima de ponto baixo. Pulei o primeiro, fiz no segundo. Tenho um, no próximo, dois, no próximo, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze e agora doze. Então agora eu vou ficar aqui. Com 12 pontos baixos lá no início, deixa eu só desmanchar que desfiou meu fio. Lá no início foram 11 pontos baixos, tá? Aqui entre um motivo e outro, fiquei com 12. Então aqui sempre tem um ponto baixo a mais que lá no início. Olhem aí. Agora vou para o próximo motivo, próximo barrado. Vou fazer aqui. Meu cachorrinho hoje tá que tá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntinhas. Vou laçar o meu fio, pulo um ponto de base, dois pontos, e no terceiro ponto alto de base, faço um ponto alto. No próximo, dois. No próximo, ponto alto de base, três. No próximo, quatro. Entro dentro das três correntinhas aqui, do meu espaço de três correntinhas, e coloco aqui três pontos altos. Coloquei um, coloquei dois e coloquei agora o meu terceiro. Então, fiquei aqui com um total de sete pontos altos. Faço três correntinhas: uma, duas, três, laço o meu fio, venho aqui no mesmo espaço e coloco aqui dentro três pontos altos. Dois, três. Agora, eu vou trabalhar em cima da pontuação de pontos altos. No primeiro aqui, um ponto alto, eu já tenho aqui quatro. No próximo, cinco, no próximo, seis, e no próximo, sete pontos altos. Agora, eu vou fazer as minhas oito correntinhas e os meus pontos baixos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntinhas. Pulo o meu primeiro ponto baixo, vou para o segundo. E aqui eu vou fazer ponto baixo em cima de ponto baixo, até obter aqui 12 pontos baixos. Não fiz o primeiro e não vou fazer o último, sempre diminuindo de dois em dois. E aqui o motivo, a mesma coisa que eu fiz aqui e aqui. E aqui no final, 11 pontos baixos, tá pessoal? Aqui temos 12 e aqui 11. Então, vou fazer aqui até o final e já retorno com vocês. Prontinho, concluí aqui os cinco motivos. Ó. Fiz até aqui o final. Agora eu vou virar o meu pano e a gente vai fazer a carreira de número cinco. Vamos lá para a próxima carreira. Vou aqui para o próximo ponto baixo e faço um ponto baixo. Não faço correntinha, tá? Vou direto. Fiz um, no próximo dois, no próximo três, quatro, cinco. Seis, sete, oito, nove pontos baixos. Então, aqui eu fiquei com nove pontos baixos. Aqui eu vou ficar com dez, tá? Vamos lá, vamos fazer aqui, vamos trabalhar aqui em cima do nosso motivo. Deixa eu ver quantas correntinhas eu vou colocar aqui. Aqui eu coloquei oito, agora eu não vou pular pontos altos. Deixa eu ver aqui se eu colocar oito, se vai ficar bom. Uma, duas, três... Quatro, cinco, seis, sete, 8. Vou tentar manter as oito. Venho aqui no próximo ponto. Agora nós não vamos pular nenhum ponto alto aqui, tá pessoal? Só durante o trabalho. Aqui no início não. Então venho aqui no primeiro ponto alto e coloco aqui um ponto alto. Acho que eu vou manter minhas oito correntinhas. Eu vou manter minhas oito correntinhas. Não vou aumentar. Agora eu vou fazer uma correntinha. Agora vou ter uma diferença aqui no meu barrado. Então fiz aqui o meu primeiro ponto alto. Faço uma correntinha, laço o meu fio, pulo apenas um ponto de base, tá? Venho no segundo. Faço aqui um ponto alto. Olha aí, tenho dois. Faço uma correntinha, laço o meu fio, pulo um ponto de base e vou no segundo. Tenho agora três pontos altos. Novamente uma correntinha, pulo um ponto de base e venho aqui no segundo. Fiquei aqui com quatro pontos altos. Agora faço uma correntinha, entro aqui dentro do espaço de três correntinhas e coloco aqui um ponto alto. Uma correntinha, venho dentro do mesmo espaço mais um ponto alto. Uma correntinha novamente, dentro do mesmo espaço mais um ponto alto. Uma correntinha e entro dentro do mesmo espaço um ponto alto. Então o que que eu fiz aqui dentro do meu espaço de três correntinhas aqui da carreira anterior? Fiz quatro pontos altos separados por uma correntinha cada um. Então aqui eu fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pontos altos. Vamos continuar do lado de cá agora. Então faço uma correntinha, laço o fio, venho aqui ó, no próximo ponto alto, faço aqui um ponto alto. Uma correntinha, laço o meu fio, agora eu pulo um ponto alto, venho no segundo. Uma correntinha novamente, pulo um ponto alto, vou no segundo. Novamente uma correntinha, pulo um ponto alto e venho aqui no segundo e no meu último, né? É o segundo e o último aqui do meu motivo. Então vamos contar aqui com quantos pontos altos ficamos separados por uma correntinha. Então fiquei aqui, ó. Com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze pontos altos. Todos separados por uma correntinha. Aqui dentro, eu coloquei quatro. Dentro da correntinha, dentro das três correntinhas da carreira anterior. Vou manter minhas oito correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Pulo aqui o meu primeiro ponto baixo e venho para o segundo. Fiz aqui um ponto baixo. Vou no próximo ponto baixo dois. No próximo, três, no próximo quatro no próximo cinco, seis, sete, oito pontos baixos, nove e agora dez. Deixei o último sem fazer. Então, fiquei aqui com dez pontos baixos. Vou fazer mais esse motivo com vocês. Então, faço aqui minhas oito correntinhas: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Laço o meu fio, não pulo, só pulo as oito, oito correntinhas da carreira anterior. Venho no primeiro ponto alto de base, faço um ponto alto. Uma correntinha, laço o fio, pulo um ponto no segundo ponto de base, eu faço um ponto alto. Uma correntinha novamente, pulo um ponto no segundo ponto alto de base, um ponto alto. Vou refazer porque escapou, tá pessoal? Então, eu tenho até agora três pontos altos. Agora, faço uma correntinha, laço o meu fio, pulo aqui um ponto alto de base e no meu segundo um ponto alto. Então, fiquei aqui com quatro pontos altos. Quatro pontos altos em cima da pontuação. Agora, eu vou colocar aqui dentro do espaço de três correntinhas, quatro pontos altos separados por uma correntinha. Então, faço uma correntinha, entro dentro aqui do meu espaço de três correntinhas da carreira anterior e coloco um ponto alto. Uma correntinha novamente, dentro do mesmo espaço, mais um ponto alto. Uma correntinha, dentro do mesmo espaço, mais um ponto alto. Uma correntinha, dentro do mesmo espaço, mais um ponto alto. Então, aqui dentro do meu espaço de três correntinhas, eu coloquei quatro pontos altos. Agora, faço uma correntinha, laço o fio, venho aqui no próximo ponto alto de base e faço um ponto alto. Uma correntinha. Agora, eu pulo um ponto alto de base no segundo, um ponto alto. Uma correntinha novamente, pulo um ponto alto de base, no segundo, um ponto alto. Uma correntinha novamente, pulo um ponto alto de base e aqui no segundo, um ponto alto. Então, eu fiquei aqui também com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze pontos altos, tá? Aqui não tem segredo, é sempre pular um de base, separar. Por uma correntinha, cada ponto alto que fizer, fizer uma correntinha de separação. E aqui dentro, quatro pontos altos também separados por uma correntinha, cada um. Faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntinhas. Puro meu primeiro ponto baixo e vou para o segundo. E aqui vou fazer ponto baixo em cima de ponto baixo. Então, olhem aí. Deixa eu tirar aqui o fio para melhor visualização. Olhem aí. Então, façam assim por. Todos os motivos, tá? Aqui também, a mesma coisa que eu fiz com vocês, aqui, a mesma coisa que eu fiz aqui. Vou seguir até o final da carreira e já retorno. Prontinho, concluí aqui os cinco motivos, tá? Um, dois, três, quatro e cinco. Agora, eu vou virar o trabalho, já fizemos aqui uma, duas, três, quatro, cinco carreiras, vamos fazer a sexta agora. Já virei aqui o trabalho e venho direto para o próximo ponto baixo. E vou fazer aqui um ponto baixo. No próximo ponto baixo, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos baixos eu fico aqui no início da carreira, tá? O último eu não faço. Agora aqui nós vamos ter que prestar bastante atenção. Para colocar a pontuação aqui em cima desses pontos altos e também dentro desse espaço de uma correntinha, para dar bem certinho. Vou fazer devagar, tá, pessoal? Porque às vezes até eu mesmo me dá um nó na cabeça aqui que eu me confundo. Então vamos lá. Vou fazer aqui. Agora eu vou fazer uma correntinha a mais. Aqui eu tinha oito, vou fazer nove. Então faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Vou laçar o meu fio, venho aqui, ó, pulo as oito correntinhas da carreira anterior, venho aqui no ponto alto. Agora prestem bastante atenção, tá? Então aqui eu coloquei um ponto alto. Agora, aqui dentro desse espaço de uma correntinha, só dentro desse e dentro desse último aqui, eu vou colocar dois pontos altos. Então, entro aqui dentro, ó, e coloco dois pontos altos aqui dentro, sem fazer nenhuma correntinha, tá? Agora a gente não faz correntinha. Então eu fiquei aqui com três pontos altos, um ponto alto aqui em cima do ponto alto, dois aqui dentro. Agora eu venho aqui em cima do ponto alto, coloco um ponto alto. Aqui um ponto alto tenho quatro. Dentro desse próximo espaço vou pôr apenas um ponto alto. Venho aqui em cima do ponto alto um ponto alto. Então tenho aqui um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vou fazer bem com calma, tá? venho aqui dentro desse espaço de uma correntinha coloco um ponto alto então tenho aqui sete venho aqui em cima do ponto alto um ponto alto oito dentro desse espaço uma um ponto alto apenas em cima do ponto alto um ponto alto então já fiquei deixa eu cont... e sempre contando para não perder as contas dois quatro seis oito dez Entro aqui dentro do próximo espaço, ó, de uma correntinha, um ponto alto. Aqui em cima do ponto alto um ponto alto. Então aqui eu fiquei com 12 pontos altos. Cheguei aos 12 pontos altos, eu vou laçar o fio e aqui dentro desse espaço eu vou colocar três pontos altos. Então coloco um, dois, três. Então, eu tinha 12 pontos altos, coloquei três aqui dentro, fiquei com 15. Agora, venho aqui em cima do ponto alto, coloco um ponto alto. Venho aqui dentro do espaço ó, de uma correntinha, aqui eu coloco apenas um ponto alto. Agora, aqui em cima do ponto alto, um ponto alto, dentro do próximo espaço aqui de uma correntinha, apenas um ponto alto. Em cima do ponto alto, um ponto alto. Dentro do próximo espaço de uma correntinha, apenas um ponto alto. Em cima do ponto alto, um ponto alto. Dentro desse próximo espaço de uma correntinha, apenas um ponto alto. Em cima do meu ponto alto, coloco um ponto alto. Agora, nesse espaço aqui, lembra que eu falei para vocês que seria no primeiro e no último? Agora aqui eu vou colocar dois pontos altos aqui dentro. Ó. Então aqui nesse último espaço de uma correntinha eu coloquei dois pontos altos. E aqui em cima do ponto alto eu coloquei um ponto alto. Agora eu vou contar com vocês a quantidade de pontos altos que ficamos aqui. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 pontos altos, tá? Então eu fico com vinte e sete pontos altos para dar certinho a pontuação da próxima carreira. agora eu faço uma duas, três quatro cinco seis sete, oito nove correntinhas. Pulo aqui o meu primeiro ponto baixo venho no segundo faço um ponto baixo no próximo dois no próximo três quatro cinco seis. Sete, oito pontos baixos aqui. Agora eu vou fazer o próximo motivo. Vamos lá? Que eu vou fazer com vocês. Faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove correntinhas. Laço o meu fio, pulo aqui as oito correntinhas da carreira anterior, venho aqui no ponto alto e faço um ponto alto. Entro aqui dentro do meu espaço de uma correntinha e coloco dois pontos altos aqui dentro. Venho aqui em cima do ponto alto e faço um ponto alto, tenho aqui quatro pontos altos. Entro aqui dentro do próximo espaço, um ponto alto cinco, aqui em cima do ponto alto, um ponto alto, seis, aqui no meu espaço de uma correntinha, um ponto alto sete. Em cima do ponto alto, um ponto alto, tenho agora oito pontos altos. Dentro do espaço de uma correntinha, um ponto alto, em cima do ponto alto, um ponto alto então tenho aqui dois, quatro, seis, oito, dez. Entro aqui dentro do próximo espaço, coloco apenas um ponto alto aqui dentro, aí em cima do meu ponto alto, um ponto alto. Então, eu tenho agora 12 pontos altos aqui dentro eu vou colocar três pontos altos, então, coloquei um dois e 3. Então fiquei agora com 15 pontos altos. Venho aqui no próximo ponto alto, ó, em cima do ponto alto, coloco um ponto alto. Tenho aqui 16. No próximo espaço, um ponto alto, 17. Em cima do ponto alto, um ponto alto. Tenho aqui 18. Deixa eu puxar o meu fio. Vamos lá, vamos continuar. Venho aqui dentro do espaço de uma correntinha, um ponto alto. Tenho agora 19. Em cima do ponto alto, um ponto alto, tenho vinte pontos altos. Aqui dentro do espaço de uma correntinha, um ponto alto. Em cima do ponto alto, um ponto alto. Então, deixa eu ver aqui, pessoal, que eu já perdi a minha conta. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte 22. Agora venho aqui no próximo espaço de uma correntinha coloco um ponto alto. Tenho agora vinte e três. Em cima do ponto alto um ponto alto vinte e quatro. Agora aqui no meu último espaço de uma correntinha eu coloco dois pontos altos. Tenho vinte e seis pontos altos e aqui em cima do ponto alto um ponto alto. Então fiquei aqui com vinte e sete pontos altos. Faço nove correntinhas. Uma, duas, três quatro cinco seis sete oito nove e vou fazer por o meu primeiro ponto baixo de base e vou para o próximo faço um ponto baixo e vou fazer assim como eu fiz nos demais tá não esqueçam que aqui ó no primeiro quadradinho coloco dois pontos altos aqui dentro e vou fazendo ponto alto nos demais apenas um quando eu chegar aqui que são doze pontos altos eu coloco três aqui dentro para dar quinze e sigo e aqui faço também no último quadradinho dois pontos altos, tá? Tenho que totalizar aqui vinte e sete pontos altos e colocar a pontuação certinha para que não fique, que não dê problema na próxima carreira. Eu vou fazer até o final e já retorno. Prontinho, concluí aqui ó, um motivo, dois, três, quatro, cinco. Agora eu vou virar o trabalho e a gente vai fazer a próxima carreira. A próxima carreira acho que é a sétima, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Exatamente vamos fazer a sétima carreira, lembrando que esse barrado tem um total de nove carreiras. Pronto já virei o trabalho para a gente iniciar a carreira de número sete. venho aqui no próximo ponto baixo, faço um ponto baixo sem fazer nenhuma correntinha no próximo ponto baixo dois no próximo três no próximo quatro e no próximo cinco pontos baixos, então fiquei aqui com cinco pontos baixos faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove correntinhas. Laço o meu fio, pulo aqui as correntinhas da carreira anterior, venho aqui no primeiro ponto alto. Faço aqui um ponto alto. Faço duas correntinhas, uma, duas. Laço o meu fio, pulo dois pontos de base e no terceiro um ponto alto. Então fiz aqui um quadradinho. Agora eu vou fazer uma, duas, três correntinhas. Vou fazer aqui um ponto picô. Venho aqui nas duas argolinhas, ó, onde eu subi as três correntinhas, e faço aqui um ponto baixo, formando aqui o meu ponto picô. Laço o meu fio sem fazer nenhuma correntinha, pulo um ponto de base e vou no segundo. Aqui eu pulo apenas uma, um ponto, tá? E não faço nenhuma correntinha. Agora eu faço duas correntinhas. Laço o meu fio, pulo um ponto, dois pontos no terceiro ponto eu faço um ponto alto. Faço uma, duas, três correntinhas, vou repetir aqui o meu ponto picou, então faço aqui um ponto picou fechando com ponto baixo, laço direto o meu fio sem fazer nenhuma correntinha, pulo um ponto de base, vou para o segundo, faço duas correntinhas, laço o meu fio, agora eu pulo dois pontos de base e venho no terceiro, faço aqui um ponto alto, observe aí como está ficando, ó. agora eu vou fazer aqui três correntinhas, uma, duas, três, laço o meu fio, venho no mesmo espaço que eu fiz o meu ponto alto e faço um ponto alto. Então, fiz aqui um Vzinho, ó, separado por três correntinhas, um ponto alto, três correntinhas, um ponto alto no mesmo espaço. Faço uma, duas correntinhas agora, pulo um ponto de base, dois pontos de base e no terceiro eu faço um ponto alto. Faço uma, duas, três correntinhas, venho aqui no, nas duas argolinhas que eu subi as três correntinhas e faço um ponto picô. Laço meu fio novamente, pulo apenas um ponto de base, vou para o segundo, faço um ponto alto. Duas correntinhas, laço o meu fio, pulo dois pontos de base e aqui no meu terceiro faço um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas, vou fazer aqui mais um ponto picô. Fiz aqui o meu ponto picô, laço o meu fio sem fazer nenhuma correntinha, pulo um ponto de base e venho no segundo, e faço um ponto alto, faço duas correntinhas, pulo um ponto, dois pontos de base e no terceiro, um ponto alto. Pessoal, tem um barulho aqui na rua, tá? É que tem um vazamento de água, eles estão consertando. Então, se tiver algum barulho, é. É barulho externo, né? Infelizmente, não tem como a gente evitar. Então, ficou assim, ó. Deixa eu pôr aqui. Olha como tá ficando o trabalho. É assim que fica, tá? Agora, eu vou repetir as nove correntinhas e vou fazer mais um motivo com vocês. Então, venho aqui, faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. A quantidade de correntinhas aqui entre um motivo e outro aí fica a critério de cada um, tá? Depende muito da pontuação de cada um. Então, pulei aqui o primeiro ponto baixo, vim no segundo e fiz um ponto baixo. Vou para o próximo ponto baixo, tenho dois, no próximo três, no próximo quatro pontos baixos, no próximo cinco e seis. Então, lá na ponta eu tive cinco pontos baixos e aqui entre um motivo e outro eu vou ficar com seis pontos baixos. Agora, vamos fazer o segundo motivo. Faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove correntinhas. Laço o meu fio. Pulo aqui as correntinhas da carreira anterior, venho aqui, ó. No primeiro ponto alto, faço um ponto alto. Duas correntinhas. Uma, duas. Laço o meu fio, pulo dois pontos de base e no meu terceiro ponto, um ponto alto. Fiz aqui um quadradinho faço uma duas três correntinhas pego aqui as duas argolinhas e vou fechar com um ponto baixo formando aqui um ponto picô laço meu fio novamente pulo um ponto vou para o segundo ponto de base olhem aí faço duas correntinhas uma duas laço meu fio pulo dois pontos de base no terceiro um ponto alto então fiz aqui um quadradinho faço uma duas três correntinhas vou fazer aqui um ponto picou fecho aqui com ponto baixo laço o meu fio sem fazer nenhuma correntinha pulo um ponto de base vou no segundo e faço um ponto alto uma duas correntinhas laço o meu fio pulo um ponto de base dois pontos de base e no meu terceiro eu faço um ponto alto olhem aí e aqui a gente vai trabalhar ponto alto dentro do mesmo espaço então faço aqui uma duas três correntinhas vou laçar o meu fio entro aqui dentro do mesmo espaço e faço um ponto alto. Então fiz aqui um ponto V, fiz um Vzinho. Agora faço uma, duas correntinhas, laço o meu fio, pulo um ponto, dois pontos e no terceiro um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas. Pego aqui as duas argolinhas, fecho com ponto baixo formando um ponto picô. Não faço nenhuma correntinha, laço o meu fio, pulo um ponto de base e vou para o segundo. Fiz aqui um ponto alto. Faço duas correntinhas, laço o meu fio. Agora eu pulo um ponto, dois pontos e no terceiro eu faço um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas. Pego aqui as minhas duas argolinhas, fecho com um ponto baixo formando um ponto picô. Agora eu pulo um ponto de base, não faço nenhuma correntinha, tá? Pulo um ponto de base e vou para o segundo. Faço aqui um ponto alto. Agora faço duas correntinhas, laço o meu fio, pulo dois pontos de base e aqui no terceiro um ponto alto. E vou fazer assim por todos os outros motivos, tá, pessoal? Agora faço as correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Venho aqui, ó. Pulo o primeiro ponto baixo venho no segundo. E aqui eu vou trabalhar ponto baixo em cima de ponto baixo, totalizando seis. Dois. Três. Quatro. Cinco. E seis. E nos demais motivos, a mesma coisa, tá? A mesma coisa que eu fiz aqui nesses dois. Vocês vão fazer nos outros três. Mesma coisa, mesma pontuação, não muda nada, tá? Então, vou terminar aqui, vou fazer os outros três motivos e já retorno com vocês. Prontinho, eu já concluí todos os motivos e também já virei o trabalho. Agora, estou trabalhando do lado avesso. É que eu já fiz aqui, ó, já fui no automático fazendo meus pontos baixos. A gente vai no automático, né? A gente nem lembra que tá gravando o vídeo. Aí, aqui, ó, venho no próximo ponto de base e faço um ponto baixo. No próximo ponto baixo, dois. No próximo ponto baixo, três. Então, fiquei aqui com três pontos baixos. Agora, eu vou fazer. Aqui, eu vou fazer um total de dez correntinhas, tá? Vocês se adaptem à pontuação de vocês. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Pessoal, aqui eu faço diferente, tá? Eu faço uma diferencinha que provavelmente as outras artesãs não costumam fazer assim. Mas eu gosto de fazer assim, é o que eu acho que o meu ponto fica mais perfeito. Então, eu laço uma vez o meu fio, duas vezes. Só que eu não tiro duas laçadinhas, eu tiro apenas uma, vocês vão ver agora. Então, lacei duas vezes o meu fio, entro aqui dentro do primeiro quadradinho e puxo aqui com ponto alto. E tiro apenas uma vez, ó. Eu não tiro dois fios como a gente faz no um ponto alto duplo. Observe que eu fiquei aqui com três laçadinhas na agulha. Se eu fizer com apenas uma laçadinha, o meu ponto ele não fica tão perfeito como ele fica dessa maneira. Então, eu me adaptei a fazer assim, tá? Vou, vou segurar aqui as três laçadinhas na agulha. Vou laçar apenas uma vez agora o meu fio, entro no mesmo espaço e faço um ponto alto. Fecho apenas uma vez, tirando apenas uma laçadinha. Fiquei aqui com quatro pontos altos. Desculpa, com quatro laçadinhas na agulha. Entro dentro do mesmo espaço, faço aqui mais um ponto alto e tiro apenas uma vez. Fiquei com cinco laçadinhas. Laço o meu fio, venho dentro do mesmo espaço, faço um ponto alto e tiro apenas uma vez. Observe que eu fiquei com seis laçadinhas. Agora eu fecho tudo de uma única vez. Aqui eu acho que fica mais perfeito o ponto, fazendo com duas laçadinhas no início e tirando apenas uma vez. Agora eu vou fazer uma, duas, três. Quatro, cinco, seis correntinhas. Vou laçar o meu fio uma vez, duas, uma vez, duas vezes. Observe que eu lacei duas vezes, estou com três laçadinhas na agulha. Quem quiser laçar apenas uma vez, o ponto alto é fazer o ponto alto normal, conforme estou fazendo. A única diferença é que eu estou laçando duas vezes. Venho aqui no próximo quadradinho, observem que eu fiquei aqui com quatro, quatro laçadinhas na agulha. Eu tiro aqui apenas uma vez, ó. Fiquei com três. Laço meu fio, mantenho as três na agulha. Laço meu fio, venho no mesmo espaço, faço aqui um ponto alto, ó, fiquei com quatro. Seguro na agulha, venho no mesmo espaço, faço outro ponto alto, fiquei aqui com cinco laçadinhas. Eu tiro apenas uma vez, né? Observe como eu faço. Laço novamente, tiro agora apenas uma vez, fiquei com quatro, cinco, seis laçadinhas na agulha. Agora eu fecho tudo de uma única vez. Olha como fica perfeito o ponto. Eu me adaptei a fazer dessa maneira, porque quando eu fazia com apenas uma laçadinha, ele não ficava legal. Ele sempre ficava com uma abertura aqui, ó. Tipo um, um ponto aberto aqui. Eu não gostava. Aí eu me adaptei dessa maneira e dá certinho. Faço uma, duas, três. Deixa eu puxar o meu fio que tá dando um nó. Quatro, cinco, seis correntinhas. Laço uma, laço duas. Fiquei com três laçadinhas na agulha. Pulo aqui, ó, o ponto picô, venho para o próximo ponto alto. Faço aqui um ponto alto, olhem aí, ó. Fiquei com quatro laçadinhas. Tiro uma única vez, fiquei com três. Seguro na agulha, venho no mesmo espaço, faço um ponto alto, fiquei com quatro. No mesmo espaço, faço um ponto alto, fiquei com cinco laçadinhas na agulha. E venho no mesmo espaço, faço um ponto alto, fiquei aqui com seis laçadinhas na agulha. Tiro de uma única vez, fecho de uma única vez, olha aí como está ficando. Agora, vou repetir seis correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Laço uma, laço duas. Venho aqui dentro do mesmo espaço, faço aqui um ponto alto, olha. Tenho quatro laçadinhas na agulha. Vou tirar apenas uma vez, porque geralmente quando a gente faz ponto alto duplo, a gente tira esse e tira esse. Eu tiro apenas uma. Então, fiquei aqui com três laçadinhas. Venho no mesmo espaço, dou apenas uma laçadinha agora, faço um ponto alto. Fiquei com quatro laçadinhas na agulha. No mesmo espaço, um ponto alto. Fiquei com cinco laçadinhas. E no mesmo espaço, mais um ponto alto. Fiquei aqui com seis laçadinhas na agulha. Fecho de uma única vez. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Laço uma, laço duas vezes. Venho no próximo quadradinho. Faço aqui um ponto alto. Fiquei com três laçadinhas. No próximo espaço, um ponto alto. Fiquei com quatro laçadinhas. No mesmo espaço, não é no próximo espaço, não, no mesmo espaço. Um ponto alto, cinco laçadinhas. No mesmo espaço, um ponto alto, fiquei com seis laçadinhas na agulha, fecho tudo de uma única vez. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Laço uma, laço duas vezes o meu fio, pulo ponto, picô, venho para o próximo quadradinho. Faço aqui um ponto alto, ó. Eu fiz duas laçadinhas, mas eu fecho meu ponto alto normal, tá? Para quem faz o ponto alto normal. Algumas pessoas fazem o ponto alto alongado. Então eu fiquei com três laçadinhas. Venho aqui no mesmo espaço, faço mais um ponto alto, fiquei com quatro laçadinhas. No mesmo espaço, um ponto alto. Fiquei com cinco laçadinhas. No mesmo espaço, um ponto alto. Fiquei com seis laçadinhas na agulha. Fecho tudo de uma única vez. Novamente, vou fazer aqui o o meu próximo ponto: uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Laço uma, laço duas vezes o meu fio. Venho aqui ó, no meu último quadradinho de base. Ó, aqui eu tenho um ponto picô. Venho no último quadradinho. Faço um ponto alto. Tenho três laçadinhas no mesmo espaço. Um ponto alto: quatro laçadinhas no mesmo espaço. Mais um ponto alto: cinco laçadinhas e no mesmo espaço. Mais um ponto alto. Então fiquei aqui com um total de seis laçadinhas na agulha. fecho tudo de uma única vez. Olha como fica perfeito esse ponto feito dessa maneira. Eu gosto bastante de fazer assim antes eu fazia com apenas uma laçadinha. fazer o ponto alto normal. Ah embora aqui eu faça duas laçadinhas, mas faço o ponto alto normal. Não faço duplo agora pessoal vou fazer uma duas, três, quatro cinco, seis, sete oito, nove correntinhas dez correntinhas. Porque eu fiz dez no início, né? Então, eu tenho que fazer dez aqui também. Pulo o primeiro ponto baixo e venho para o segundo. Aqui eu vou ficar com quatro pontos baixos. Fiz um, no próximo dois, no próximo três e no próximo quatro. Ok? Então, vamos fazer assim por todos os outros motivos, tá? Quem quiser fazer com apenas uma laçadinha, esse ponto aqui. Geralmente, o pessoal chama de ponto puff, né? Eu não sei se realmente é esse ponto. Eu falo que são pontos altos fechados juntos, é eu chamo assim. Então, aqui, ó, quem não quiser fazer com duas laçadinhas, pode fazer com uma só. É que cada artesão tem sua maneira de trabalhar e a gente sempre vai se adaptando, né? Conforme a gente acha que fica melhor o trabalho. Então, eu fiquei aqui com uma argolinha, duas argolinhas, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos puff, né? Vamos chamar de pontos puff, não sei se é esse o nome. Então, eu vou fazer aqui por um... Dois, três, quatro motivos. Vou fazer a mesma coisa que eu fiz nesse primeiro. Vou fazer até o final e já retorno pra gente fazer a última carreira. Pronto, meus amores, concluí aqui os meus cinco motivos. Agora, eu vou virar no meu trabalho. Agora, nós vamos trabalhar do lado direito. Quando a carreira termina do lado avesso do pano, do lado avesso, deixa eu por aqui. Quando termina do lado avesso, eu corto o fio... Amarro aqui do lado direito, tá? Para continuar, ou então o que que eu faço? Terminou do lado avesso, eu subo fazendo o, os caseados, tá? Na maioria das vezes, mas na maioria das vezes eu corto, tá? Que é mais fácil pra mim e fica um trabalho mais bonito. Aqui eu não vou cortar o fio, porque, olha, terminou do lado direito então. Eu venho aqui, né? Eu já, se eu fosse subir direto fazendo os caseados da volta do pano, eu já subiria fazendo o acabamento, mas o acabamento aqui da lateral, mas agora a gente não vai fazer, a gente vai fazer só quando terminar todo o caseado da lateral do pano. Agora aqui, ó, observe que eu fiquei com três pontos baixos. Aí tá um barulho na rua, deixa eu fechar a janela para ver se diminui um pouco. É, fechei a janela, mas não sei se resolveu muito não. Tô com a casa toda fechada e tá um calor aqui. Mas não quero ligar o ventilador para não fazer barulho. Então aqui, pessoal, eu venho direto aqui, ó, não vou fazer correntinha, venho direto no próximo ponto baixo e faço aqui apenas um ponto baixo, tá? Agora eu venho aqui nas minhas argolinhas, lembra que eu fiz dez argolinhas aqui? Então para cada argolinha, eu vou colocar um ponto baixo, ou seja, então aqui eu vou fazer dez pontos baixos. Vou fazer por fora, não vou pegar dentro da argolinha, tá? Então venho aqui e faço um ponto baixo. No próximo, no próximo, não, logo o seguinte: dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Dez pontos baixos, ó. Terminei aqui meus dez pontos baixos, ó. Fiz por toda a minha argolinha. Agora, vou entrar aqui dentro da minha da minha, Isso aqui não é minha golinha, né? Minha alcinha. A argolinha é essa aqui. Aí, venho aqui dentro da minha argolinha de seis, de seis correntinhas e coloco aqui um ponto baixo. Coloquei aqui no cantinho um ponto baixo. Laço o meu fio e vou fazer aqui meio ponto alto. Meio ponto alto é, puxa Faz aqui, dá uma laçada na agulha, para quem não sabe, deixa eu fazer só esse aqui. Então, meu meio ponto alto, para quem não sabe, é isso aqui. Eu laço o meu fio como se eu fosse fazer um ponto alto. Faço da mesma maneira, puxo o fio só que eu tiro tudo de uma única vez, ó. Esse é meu meio ponto alto. Agora eu vou fazer um ponto alto normal. Laço o meu fio e dentro do mesmo espaço faço aqui um ponto alto, fiz um. No mesmo espaço, dois pontos altos. No mesmo espaço, três. Agora estou fazendo apenas pontos altos. Vamos ver quantos pontos altos vai me caber aqui dentro. Então, já fiz três pontos altos. Agora quatro. Cinco. Seis. Vou colocar aqui sete pontos altos. Vou laçar o meu fio. E agora eu vou fazer meio ponto alto. Laço e tiro de uma única vez. Deixa eu fazer novamente, que eu tô numa posição aqui que não me favorece. É que eu trabalho com o meu trabalho em cima do meu colo. Aqui eu estou em cima da bancada, com os braços em cima da bancada. Eu tenho dificuldade para trabalhar nessa posição. Então vamos lá, vamos fazer o meio ponto alto. Então laço o fio e puxo de uma única vez, fechando de uma única vez. Venho aqui no mesmo espaço, no cantinho, e faço um ponto baixo. Se aí no, na pontuação de vocês. Vocês verem que cabe mais pontos altos, pode colocar, tá? Não tem problema. É que aqui, como é um bico que eu adaptei, esse barrado foi uma adaptação minha, como eu já disse, eu faço conforme dá certo, conforme fica perfeito, que não fica amontoando e nem faltando pontos. Venho para a próxima argolinha de seis pontos. Faço aqui um ponto baixo. Laço o meu fio e vou fazer meio ponto alto. Agora vou fazer pontos altos. Faço um dois, três, quatro, cinco pontos altos, seis e sete. Se eu coloquei sete na minha primeira argolinha, eu tenho que colocar sete aqui também, tá pessoal? Agora vou laçar o fio e vou fazer o meu meio ponto alto. Ó. Fechei de uma única vez. Venho aqui no cantinho e ponho aqui um ponto baixo. Olhem aí. Venho para a próxima argolinha de seis correntinhas. Faço um ponto baixo, laço o meu fio e vou fazer meio ponto alto. Laço o fio e vou colocar aqui dentro sete pontos altos. Coloquei um, dois. Três... Quatro... Cinco pontos altos... Seis... E agora, sete. Agora, eu vou fazer meio ponto alto. Laço o fio, venho aqui no mesmo espaço e faço meu meio ponto alto, ó. Fecho tudo de uma única vez. Venho aqui no cantinho e coloco aqui um ponto baixo. Olha como está ficando. Tá ficando ótimo, né? Com sete pontos altos, um ponto meio, sete pontos altos, meio ponto alto e um ponto baixo. Tá ficando perfeito, não tá ficando amontoado e nem tá faltando pontos. Um ponto baixo na próxima argolinha. Laço o fio, vou fazer aqui meio ponto alto. Laço o fio e vou fazer sete pontos altos. Um. Dois. Três, quatro, cinco, seis, sete pontos altos. Agora vou fazer meio ponto alto. E aqui no cantinho, no mesmo espaço, um ponto baixo. Faltam duas argolinhas de seis correntinhas. Venho para a próxima argolinha e coloco aqui dentro um ponto baixo. Laço o fio e faço meio ponto alto. Agora vou colocar sete pontos altos aqui dentro. Ó. Um, dois, três. Quatro, cinco, seis, sete pontos altos. Agora, eu vou colocar dentro do mesmo espaço, meio ponto alto. E aqui no cantinho, dentro do mesmo espaço, um ponto baixo. Vamos para a última argolinha de seis correntinhas. Vou fazer esse aqui junto com vocês também: um ponto baixo. Laço meu fio e faço meio ponto alto, minha mão tá suando, a linha não tá deslizando venho para no mesmo espaço, faço aqui sete pontos altos ó, fiz um, dois, três, quatro, cinco. Sete pontos altos No mesmo espaço, vou fazer meio ponto alto E no mesmo espaço, aqui no cantinho, um ponto baixo Olhem aí, pessoal Agora, eu vou fazer Se eu tenho dez correntinhas Na minha Na minha alcinha aqui, de um, de um barrado ao outro Eu vou fazer dez pontos baixos aqui também Então, faço um Dois Três, quatro. Minha mão tá suando bastante, a linha não desliza, ela fica segurando. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez pontos baixos. Agora, aqui eu vou pular o meu primeiro ponto baixo e vou para o segundo, ó. Aqui no meio eu vou ficar com dois pontos baixos. Lá no início eu fiquei com apenas um, tá? Olha aí, fiz o meu segundo ponto baixo. Agora eu vou colocar aqui na bancada para vocês verem como tá ficando, porque os demais a gente vai fazer a mesma coisa. Olha aí, ele fica meio assim, esquisitinho, mas depois que a gente passa o ferro, é... lembrando que é uma linha fina e uma linha de algodão, então a gente tem que passar o ferro no final, tá, pessoal? Para a pontuação se assentar. Aí a gente puxa assim o trabalho, ó. E passa o ferro, tá? Ele fica perfeitinho. Depois que eu passar o ferro no meu, vocês vão ver, vocês verão como fica, como fica perfeito. Agora eu vou fazer todos os motivos até chegar aqui no último. E aqui eu volto para explicar para vocês como que eu subo fazendo o acabamento. Prontinho, concluí aqui, ó. Cinco motivos, fiz o acabamento pelos cinco barrados, tá? Agora aqui, eu parei aqui, ó. No primeiro ponto baixo, né? Pulei aqui um ponto baixo e vim pro próximo. Aqui, ó, vou para o próximo ponto baixo, no segundo. Então, vou fazer aqui um ponto picô. Então, vim aqui e faço uma, duas, três correntinhas. Venho aqui nas duas argolinhas das três correntinhas que eu subi faço um ponto picô. Agora, aqui, pessoal, é a pontuação de cada um, tá? Ver onde fica melhor colocar o ponto picô. Não pode ficar muito esticado, não pode ficar amontoado. Ó, venho aqui, ó, segui para o próximo ponto que eu achei que ficaria legal e fiz aqui o segundo ponto picô. Isso aqui é um acabamento para a gente esconder essa lateral aqui, né? Que ela é bem desigual. Então, o que, que a gente faz aqui? Ponto picô para deixar um, um acabamento mais bonito. Então, venho aqui, ó, no próximo, coloquei mais para cima aqui nos pontos baixos da, da lateral e vou fazendo o ponto picô. Fiz mais um. Agora eu vou aproximo mais ou menos a minha agulha onde eu vejo que vai dar certo o próximo, que não vai ficar esticado e não vai ficar amontoado, e vou fazer no meu ponto picô de três correntinhas, ó. Tá, não tem segredo. Aí a gente tem que adaptar o trabalho, né, a pontuação a cada trabalho. Esse meu aqui tá dando certinho, não tá ficando esticado, não está ficando amontoado. Olha aí como está ficando. Aí venho aqui, vejo onde que eu posso pegar para não ficar esticado e nem amontoado. Vejo que aqui dá certo, então venho aqui, e faço o ponto baixo, faço as três correntinhas e faço o meu ponto picô. Aí agora já venho aqui dentro do quadradinho, ó, vou colocar mais um ponto picô aqui dentro. Aí agora aqui eu prendo aqui ó no meu caseado bem aqui na ponta dele ó Prendi com um ponto baixo então terminei aqui o meu um dois três quatro cinco seis sete os meus sete ponto picou me deu sete ponto picou aqui agora eu vou fazer vou furar o pano então vou trocar a agulha vou pegar a agulha número 6 agora eu faço aqui uma correntinha apenas uma venho aqui ó, bem na pontinha do meu pano e vou prender aqui o meu fio, tá? Vou ter que prender aqui pra gente começar a fazer o acabamento das laterais. Ó, peguei aqui, estou com duas laçadinhas na agulha e fecho de uma única vez. Agora que eu faço uma, duas, três correntinhas. Três correntinhas pra mim é o suficiente. Entro aqui dentro, ó, três ou quatro, né? Vou fazer quatro. Se ficar muito largo, eu desmancho e faço três. Venho aqui, ó, no mesmo espaço que tá o meu, o meu caseado e faço aqui, ó. Um ponto baixo, então ficou assim. Agora eu vou fazer toda a lateral do meu pano aqui dentro. Eu costumo colocar mais um ponto, né? Porque aqui é um canto, então eu coloco aqui mais um ponto. Agora, o meu caseado aqui das laterais é um caseado normal, tá? De tipo quadradinhos. Faço duas correntinhas, furo o meu pano onde eu vejo que vai dar, que não vai ficar repuxado e nem amontoado. E vou fazendo por toda a extensão do pano. Então, vou fazer aqui por todo o meu pano, vou passar o ferro. E volto mostrando para vocês o resultado final. Aí, ah, quando chegar aqui, que eu fizer aqui também, todo o caseado desse lado, eu desço, eu prendo meu fio aqui, né? Faço uma correntinha, pego aqui, vou desço fazendo todo o meu ponto picô. E quando chegar aqui, aqui eu tenho um ponto baixo, né? Que ficou um aqui. Quando chegar aqui, eu faço um ponto baixíssimo, corto o meu fio e arremato. Já retorno mostrando o resultado final para vocês. Prontinho, meus amores. Concluí aqui todos os cinco motivos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Concluí aqui também toda a minha lateral, ó. Ponto picô. Dos dois lados, ó. Tá? Sempre fazendo o ponto picô. Quem não quiser fazer o ponto picô, faça pelo menos um ponto baixo. para que a lateral aqui do barrado fique perfeita. Não fique com emendas, tá? Embora a gente fez só branco, não teve emendas. Mas quando a gente faz colorido, fica várias emendas. Então a gente tem que fazer o um acabamento para que não fique é, aparecendo as emendas. E também, quando a gente não faz nenhuma emenda, nem um fio, também não fica aquela. aqueles degrauzinhos, né? Que a gente vai diminuindo a pontuação no início. Então, aqui fica um, um acabamento perfeito, ó. Muito bonito. Fiz aqui também, ó. Deixa eu virar aqui. Fiz aqui o outro lado, o outro lado que eu não vai bico, eu fiz todo com caseado em pontos picôs. Esse ponto picô aqui, desse lado, eu coloco. Quatro correntinhas para o ponto picô, tá, pessoal? Aqui, ó, fiz toda a lateral, ó, com caseado. Olhem aí, todas as laterais, tá? Então, ficou pronto o nosso trabalho. Eu espero que vocês. Deixa eu mostrar aqui. Eu espero que vocês tenham gostado de mais esse trabalho. Deixa eu aproximar. Olhem aí, eu espero que não desfoque a imagem. Então espero que vocês tenham gostado e em breve eu vou trazer mais um trabalho para o canal. Eu ainda não sei dizer se vai ser um barrado, se vai ser um caminho de mesa. Eu ainda não resolvi, tá pessoal? Mas eu já estou em busca de novos trabalhos aqui para o canal. Qualquer dúvida deixe para mim aí nos comentários, tá? Fiquem com Deus. Muito obrigado até aqui. Boa sorte no trabalho de vocês. Fiquem com Deus. Beijos. Tchau, tchau.